Pessoal, eu vou fazer uma receitinha para aproveitar esse sol que tá quente. E a receitinha que eu vou fazer tá no meu e-book, tá bom? Então vocês que compraram o meu e-book, é só vocês ir na página 33 do meu e-book, tá bom? Lá eu coloquei as minhas melhores receitas, né, gente? Então assim, se você quiser imprimir, sempre que você quiser alguma coisinha, você vai lá, abre o e-book. O que eu vou fazer hoje? Vai lá e abre o e-book que tem 1.000 dicas, desde sobremesa. Jantar, lanches, ó, muita dica de panificação. Aí aqui o que eu vou fazer hoje, gente, com vocês, é o pão coringa da minha amiga Polly. Esse pão, essa massa, ela é tão coringa que dá até pra fazer rosquinha frita. Então eu vou pegar metade da massa e vou fazer pão e a metade eu vou fazer rosquinha frita, tá bom? Esses ingredientes aqui. Então eu vou fazer os pré-preparos pra gente. Esse pão aqui também, gente, ele é muito maravilhoso. Esse pão brioche, façam. Olha quem vai ver eu fazer pão. Quem que vai curiar a mamãe fazer pão? Acabei de dar um banhozinho nele, que daí se der a horinha dele tiver com sono, ele já tá banhadinho. Né, Raj? Raj? Oi? Quem vai curiar a mamãe fazer pão? Lindo. Deus te abençoe. Tô separando aqui as coisas, já tenho manteiga, óleo. Agora eu vou usar o óleo, 50 ml de óleo. Eu uso. Oi, meu amor! 50 ml, tô usando o óleo da Comigo, nosso parceiro. E agora eu já vou colocar numa vasilhinha. E o leite eu medi aqui nessa aqui também, tá? Bom, gente, tá todos os ingredientes aqui. Eu estava fazendo o Raj dormir. Ainda bem que deu na hora de eu começar a massa, porque tem hora que ele quer dormir, na hora que eu tô sovando a massa, já aconteceu isso. Então, tá aqui a minha farinha preferida, que eu amo, né, fazer pão com ela. Vai dois fermentos, vai o óleo, manteiga, margarina, sal, açúcar, dois ovos. E, gente, uma coisa eu quero dizer para vocês. Os ovos têm que ser de granja. Não façam com ovos caipira, igual aqui eu tenho caipira, mas eu uso caipira para mim tomar café da manhã. Tudo que você for fazer de receita, principalmente pão, pão de queijo, roscas, procure toda coisa de panificação, procure sempre fazer com ovos de granja, tá? É outra vida, e meu leite já tá esquentando demais, eu sempre faço isso, oh, meu Deus. Eu vou conversando. Hoje eu vou usar a minha bacia. Eu peguei lá na minha permuta essa bacia de esmaltado. Olha que linda, gente. Remete tanto à antiguidade. Eu acho lindo demais esse trem. Comprei lá no Mundo das Utilidades. Eu vou deixar aqui o link do site para vocês, que também é da onde eu comprei a minha chaleira. A chaleira verde que eu passei o cafezinho hoje, tá? Então aqui eu tenho o meu leite morninho. Não pode ser muito morno. Vou colocar minha açúcar. Vou aproveitar para colocar minha manteiga, que ela tava meio geladinha, então ela ajudou a esfriar mais o meu leite. Mas o meu leite não ficou quente demais, não. Graças a Deus deu certo. Opa, desculpa, gente. Agora eu vou colocar aqui o meu fermento. Vai dois, tá? Essa receita vai dois fermentos. E em seguida eu já vou colocar o açúcar. O açúcar alimenta o fermento. Vamos ver se vai dar certo essa receita. Eu acho que eu já coloquei o açúcar, gente, que eu não tô achando ele aqui. Acho que eu coloquei, né? Acho que foi o primeiro ou foi o segundo? Pera aí, deixa eu dar uma mexidinha. Eu gosto de mexer quando eu coloco o fermento, o açúcar e o leite. Coloquei já o açúcar, ele tá bem aqui embaixo, ó. Ele foi o primeiro, tá bem no meio aqui, eu senti. Dá uma misturadinha. Agora eu venho com o óleo. Essa receita, como eu falei pra vocês, gente, é da minha amiga Polly. Uma hora que ela na casa dela, toda vez eu falo que eu vou lá, nunca arrumo um jeito de ir lá. Quero ir lá tomar um café com ela, comer um pãozinho de queijo. Vou dar só uma batidinha nesse ovo assim, pra facilitar aqui. Pronto. Só mais uma mexidinha e a gente já vai colocar a farinha. Polly, vou marcar, Polly, deu aí na sua casa. Comeuzinho, pão de queijo. Que delícia. Toda vez nós conversa pelo WhatsApp.
E aí eu falo, olha, eu vou ir. Ai, meu Deus, nunca dá certo. Correria, né? Tem que ir lá. Por último, agora o sal. E eu já vou colocar a farinha. Lá na receita, igual eu coloquei pra vocês, vai quase 1 quilo de farinha. Às vezes pode ir 1 quilo e às vezes pode ir menos. Da última vez que eu fiz essa receita, sobrou acho que 3 colheres de sopa de farinha. Então, gente, vai colocando a farinha aos poucos, tá? Farinha tem que ser aos poucos, porque senão você pesa demais a sua massa, assim, você vê. Vou rodando aqui, depois eu mostro pra vocês quanto de farinha que sobrou. Agora a gente já passa para a bancada. Sovei a massa, gente. Nossa, cansei. Bom que a gente queima as calorias, né? Contrai a barriga e vai sovando. Quando você contrai a barriga na hora da sova, ajuda tanto. Equivale ao abdominal, eu acho. Aí aqui, gente, eu agora vou deixar ela descansar. Coloquei um pouquinho de óleo, por costume mesmo. E agora eu vou tampar e vou deixar ela crescer. Deixar aqui pra vocês verem o tamanho que ela tá. Tá vendo? Tomara que ela cresça muito. Eu coloquei só um plástico filme aqui. Porque se ela for crescer que dê de encontro com pano, ela não vai grudar no pano, né? Então, deixar aqui. Vou colocar o pano aqui embaixo. Quanto menos entrar a passagem de ar, melhor ainda. Olha isso, já dá pra ver o volume. Vou colocar a hora aqui pra vocês verem quanto tempo essa massa cresceu. Nossa, gente, olha que linda. Uau! Que coisa mais linda essa receita, não tem erro. Ela é maravilhosa. O nome dela realmente é digno dela, massa coringa. Então aqui a gente vai, já tá ótimo, vou pegar. Essa bacia já é pesada, agora com essa massa... Pega com as duas mãos. Pensa a enxurrada de mosca que deu aqui, gente do céu. Se vocês verem voando aí. Nossa, Deus. Aí eu coloquei o óleo da Zup. Mas tava que não tava podendo falar que elas entravam na boca. Agora que deu uma... Olha que massa mais linda, gente. Meu Deus. Essa receita, igual eu vou ensinar vocês a imprimir meu. Olha que lindo! Eu vou ensinar vocês a imprimir meu. Eu acho que vai dar pra fazer com 50 gramas. Eu vou dar pra vocês imprimir o meu e-book. Eu vou ensinar vocês a imprimir. Porque daí, gente, vai ficar muito fácil. Pra vocês pegar a receita. Ai, quero fazer um pãozinho. Vocês vão lá, só pega o meu e-book imprimido, entendeu? Imprime ele, deixa, vai ficar muito bom. Vai facilitar muito a vida de vocês. Agora eu vou tentar fazer aqui. Ai, meu Deus, deixa eu ver aqui. Vou ter que ver o vídeo da Polly lá de novo. Como é que ela fazia? TDA, gente, pessoas com TDAH fazendo isso aqui, gente. Só por Deus. Será que era assim, Jesus? Aí ela ia enrolando. Ah, eu acho que era. Parece que tá virando uma rosquinha. Só que eu acho que eu tenho que abrir mais. Ó, tá quase. É isso aqui mesmo, ó, gente.
Só que o meu quase que não virou, né? Eu acho que eu vou ter que abrir mais. Ó, tá vendo? Eu acho que eu vou fazer mais aberta, porque o que não tá sobrando é negócio pra cortar. Acho que é isso, né, minha gente? Aí a gente vem aqui. Vamos ver como é que vai sair. A Poli faz tão rápido, mas é jeito, né? A minha, mas é no finalzinho que não tá dando pra virar uma rosquinha. Mas eu vou tentando aqui, gente, ó. Ainda não ficou das boas. Mas eu vou usando elas mesmo assim, porque senão depois eu vou ficar a vida inteira aqui tentando acertar. E esse trem não vai render, né? E agora eu tenho que buscar o dom. Tá fazendo. Ó, eu fiz uma agorinha e deu mais certo. Deixa eu ver se essa aqui vai dar de novo. Eu fiz aqui, né? Assim. Certo, gente? Aí eu empurrei mais. E fui puxando, ó, vai puxando. Essa massa, ela é tão boa que você puxa ela e o trem ainda é bom, não rebenta. Aí você vem, você vai modelando, ó. Você vem aqui do outro lado, dá mais uma quebradinha, uma enroladinha, quer dizer, e vai enrolando, ó, tá vendo? E aí, gente, ela vai juntando, olha que ela parece um milagre. Porque daí ela vai juntando, ó. De novo, ela vai encolhendo. Ó. Tá vendo? Olha, gente, minhas rosquinhas agora vão crescer. Não ficou tão bonitinha, porque é a minha primeira vez, né, gente? A gente vai dando um desconto. Então, agora eu vou deixar elas crescer. E elas foram feitas com 50 gramas de massa. Opa! Eu fiz duas formas de rosquinha, gente. Uma eu vou assar e uma eu vou fritar. Agora que esse restante da massa, eu vou fazer um pão. Eu gosto de ter pão, sabe? Eu não sei se essa massa tá muito grossa pro pão. Eu queria pão só de uma forma. Não queria pôr em duas. Deixa eu abrir ela aqui pra ver o que ela vai me oferecer. Se ficar muito grande, eu diminuo. Agora é deixar crescer esse um pão e vou mostrar pra vocês a rosquinha. Nesse aqui, eu coloquei as rosquinhas que eu vou assar. E nesse aqui, eu coloquei as rosquinhas que eu vou fritar. Por isso que eu não coloquei elas muito juntadas, porque senão depois elas pregam uma na outra e aí como é que eu vou tirar, né? Porque vai fritar. Então, essa eu vou assar, vou fritar e o pão tá ali embaixo. E agora eu vou dar um jeito aí na minha cozinha. Ó, essas foram as primeiras rosquinhas, né, que eu vou assar. Inclusive, eu não vou pincelar nada nelas, não. E eu tô fazendo aqui, gente, um melado. Coloquei 2 xícaras de açúcar pra 1 xícara de água e uns pauzinhos de cravo. Eu queria ter colocado canela também, mas eu tô sem canela. Então, agora eu vou colocar pra assar 180 graus e agora eu mostro pra vocês como que ficou. Olha o ponto. Não pode deixar engrossar demais, porque senão... E aí ela vai esfriando também, ela já vai engrossando. Ah, só falta uma canelinha aqui. Agora eu vou fritar.
vou colocar aqui o óleo. E só que assim, gente, eu tenho só esse olhinho aqui, ó. Vou ter que fritar só com ele. Eu acho que meu óleo acabou. Mas vai dar certo. Essas de fritar estão aqui. Parece que já tá cheirando as moscas, gente. Deixa eu olhar aqui. Olha que benção. Achei outro litro. Muita benção. Opa. Pronto. Agora vai dar. E agora eu já vou colocar as... Vou esperar só mais um pouquinho, já vou colocar as rosquinhas. Porque as rosquinhas não pode colocar, gente, no óleo muito quente. Dizendo a Poli que é mais, óleo mais brando. Tem que pegar bem delicadamente, gente, porque... Eu, por isso que é ruim, não pode deixar crescer junto, ó. Nossa, ela é muito fofinha, gente. Olha que essa massa. Deixa eu pôr uma aqui. Pra nós sentir. Pá. Tá vendo que não pode ser o óleo muito quente? Mas eu acho que o meu tava frio demais. Vamos ver aqui. Deu uma aumentadinha. A hora que ela começar a soltar umas bolinhas. Bem de leve. Aí eu vou pôr o restante. Nossa, gente. Dá até medo de pegar nas rosquinhas. Porque a massa é tão macia. Nossa, dá até medo. Que ela desmanche qualquer coisinha. Ó, começou a ficar assim, eu coloquei três. Esperar. Será que talvez essa aqui pode encharcar, porque eu coloquei ela no óleo frio. Mas vamos ver, né? Ó, olha que lindas. Que coisa mais linda, gente. Oh, Deus, é perfeito demais. Meu Deus, eu chego, me emociono. E olha esse pão, gente. Olha o tanto que ele cresceu. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda. E agora eu vou... A rosca saiu e agora eu vou colocar o pão, tá? E as outras roscas tá fritando. E agora... Peraí. Passando, cuidando de uma ali e negociando a outra aqui, gente. Deixa eu dar uma viradinha nela aqui. Isso, agora eu viro de novo do outro lado. Agora eu peguei aquele trenzinho meu de chá, de bom chá, sabe? Fiz um açúcar com canela e polvilhei. Tô polvilhando aqui. Tô usando ele pra polvilhar. O mesmo que eu faço meu chá. Aí, se você quiser só açúcar, vai só com açúcar. Eu amo canela, né, gente? Sou apaixonada em canela. Na hora de pegar ela, tem que tomar muito cuidado. Porque ela vai... Eu desliguei, agora eu liguei de novo. Gente, ela desmancha quando ela cresce pela segunda fermentação. Ai, meu Deus do céu. E agora eu tô quase pra comer outra aqui, gente. Agora eu vou passar açúcar e canela nas que fritou. Olha aqui. Vocês não tem noção da delícia que tá isso aqui, não. Eu acho que nem o que eu falar... Enquanto frita ali. E
Eu vou colocar aqui, gente, que eu gosto de ter esses trenzinhos aqui em casa, assim, da Tupperware cheio, que daí a hora que as pessoas querem, vem aqui, lancha, tem um lanchinho, né? Pra hora que quiser comer, vou deixar aberto. Olha isso aqui, gente. Que espetáculo. Rendadinho. Dãozinho, o Power vai amar isso aqui. Vai pedir toda hora. Conheço meu eleitorado. Ó. Aqui pra vocês verem. Ai, meu Deus, passando da hora já. Essa é a frita. Essa aqui, gente, é com canela e açúcar. E essa aqui é só com açúcar. Passei, olha que delícia. Agora eu vou abrir pra nós ver. Nossa, muito gostoso. Nossa, olha isso. Nossa, comei. Ficou bom, hein, Pri? Olha. Ai, ficou boa mesmo. Tá muito quente. Olha. Que massa, gente. Tanto que ela é versátil. Quantas coisas a gente pode fazer com essa massa. Não, e ela fica crocante, né? Crocante. Olha, casquinha, ó. Igual aquela de padaria. Nossa, igualzinho de padaria. Gente, não é? Até o sabor do óleo... do óleo fritado nela. Nossa Senhora. Gente, é perfeito. Eu não sei falar qual que é mais maravilhosa, mas essa frita... Essa frita... Não sei explicar. Não, eu vou tirar uma foto pra vocês verem. Uma foto. Vocês estão vendo? Tudo que é banhado no óleo, né, gente? É, olha isso. É o rendado. Nossa. Lembra muito a minha infância. Façam. Faz a frita também. O pãozinho saiu. Pãozão, né? Quem for fazer essa receita, gente, aumenta a grade, tá? Porque aqui, ó, a grade impediu ele de crescer mais. Fez até a marquinha aqui. E esse é o tapetinho que eu falo pra vocês, que tem lá no Mundo das Utilidades. Ele é baratinho e deixa o pão resfriar. Quem mexe muito com panificação, é sempre bom ter esse tapetinho. E, gente, por que que eu tô aqui arrependida? Falei, meu Deus, por que que eu não fiz essa massa de pão todinha de rosquinha? Porque olha aqui. Que delícia. Ó. Fechei aqui, deu uma amassadinha, mas as moscas tá demais. E foram isso, gente, olha, fiz pão, rosquinha assada, pão e rosquinha frita. Façam essa receita desse pãozinho, tá lá no meu e-book, página 33. Também, pra quem não quiser comprar o e-book, eu vou escrever pra vocês a receitinha, vou deixar lá no feed, tá bom?